I'm good. Esse monstro aí, dó. Nossa, acertei, mas derrubei um lá. Tem um lá, tem da puta. Ó, tirei o colete tudo desse cara aí já. Só deitar. Eu acho que você derrubou ele, mano. Derrubou. Boa, Calice. Matou. Eu não tenho bala mais não, já era, acabou. Só tem mais um. Ufa, você... Só tem mais um, você derrubou. Matei. Boa, Cristinão. Derrubei dois. Puta, mano, minha bala. Ó, oh, tá metendo. Só ele, só ele. Só ele. Boa. Tá vindo outro. Aqui, ó. Mano, não é do lado aqui, velho. Do lado, aqui, do lado. Mata ele na internet.